sabe, começar a fazer umas non-playable character. É tipo assim, tu entra no TikTok, aí tem umas livezinhas, aí tu dá uma flor. É. Deixa eu olhar essa porra, como é que vê? Mas não é Natal ainda. É isso? Good day, yeah. Fica aí, ó. Good day, yeah. Chocolate. Aí pra dar presente aqui, ó. Filho, vou guardar presente. Pikachu. Abraço. Fofinho. Mas que porra é essa, hein? Ah, mano, vai se foder que é isso, mundo. Yeah. Ele tá querendo dinheiro? Yeah. Tá ganhando bem, pô. Ó, oh, manda uma rosa aí, clica na rosa. Mas ele me explica. Rosa. Ele vai falar rosa. Mas é o quê? Isso aqui é dinheiro? É dinheiro. Ah, pode ir, tem problema não. Perfume. Manda um corgi aí. Deixa eu ver, perfume. Deixa eu ver ele comendo perfume. Rosa. Mas que porra é essa, hein? Mas TikTok não é vídeo curto? Que você fica vendo TikTok? Ah, é live? Não, também tem live. Também tem live. Tem esse aspecto de live. Aí a galera fica 5, 4 horas tomando presente. E aí vai lá e imita o presente. Tomando milho. Milho! Milho! Entendeu? Assim, tu vai faturando mais que CLT. Essa galera vai ser o seu cirurgião.